Hoje, pessoal, no YouTube, aqui vai mais um voo, desta vez de Brasília a Portugal. Este foi o voo a pedido do nosso amigo do YouTube Cobra. Ele diz que eu vim ali a Portugal, José Marcinca, eu consegui um bilhete aqui no nosso A321 da TAP. Vamos lá ver se eu gosto. Vamos lá começar aqui o processo de descolagem. Baixar os flaps. Já temos de levantar. Espero que o nosso amigo Cobra tenha apertado bem os cintos. A viagem vai ser um pouco longa. Airbus contact 3 miles northwest of Soliar 1700 current altimeter 2980. Copy. Airbus 090. Cessna 384 contact Brasília Center 124.8. 124.8 for Cessna 384. Turn right heading 105. Turn right. flight heading 105, heading air 680. Agora podemos avançar um pouco mais para a frente, para não estar aqui umas 7 ou 8 horas à espera que o avião faça o voo. Vamos ver se temos alguma pista. Lisbon Center, Airbus November 700, Mike Sierra, type Airbus A321. Alguma pista livre. 3900, request clearance to transition Bravo airspace. Airbus November 700, Mike Sierra, Lisbon Center, squawk 7424. Squawk 7424, Airbus 0 Mike Sierra. Airbus 0 Mike Sierra, radar contact 17 miles south of Cascais. Lisbon Tower, Airbus November 700 Mike Sierra is 24 miles southwest with November to land. Airbus November 700 Mike Sierra, Lisbon Tower, flight right, downwind, runway 21, altimeter 2936. Right traffic, runway 21, Airbus 0 Mike Sierra. Okay. Já sabemos qual é a pista norte. Landmark 6555, IFR Gatwick, West Chicago. Landmark 6555, clear to Gatwick Airport. File, fly runway heading, climb and maintain 900,000. Departure frequency is 119.1, squawk 3666. Agora preciso saber aqui, mais uma vez. Isto aqui. 5950. Ok, já podemos ativar aqui a criança do colo está quase cheia de joelho. Temos de descer então. Altura está quase a ser ativada. Estamos. Espero que tenhas gostado.